It starts with an itch and a tingle, and then it builds and expands. And suddenly, meu amigo Rafael, bom dia. Oi. Bom dia. Tá dando uma passadinha, tô fazendo os testes, né? Montei o motor. Já. Abri, já fechei, um monte de vezes, já abri, já fechei. Problema era na caixa? Não era, era os garfos e os garfos comidos. Garfo comido? É. E o trambulhador quebrou na pontinha. O que quebrou? O trambulhador. Ele tava bem comido assim na, no meio, né? Não quer dizer nada. Não quer dizer porque um dia funcionou, no outro funcionou. Então, é, e também tava funcionando as outras marchas, né? É, não, até pode ser uma marcha, mas né, tu levou lá aquele dia, né? É, tu mas tava tudo funcionando. Se funcionar, daí não é aquilo ali. Porque quando ele vai dar problema no garfo ali, ele vai ficando ruim de engatar, ficando. É, não, só era a quarta mesmo. Que... Então deve ser o trambulhador, né? O trambulhador, ele quebrou, não? Quebrou na pontinha, mas é assim, uma pontinha, sabe? Assim em cima, na... talvez ele tava mudando o curso, né? Tava... Mas foi em cima, não. Em cima, tem as listrazinhas e quebrou aquela listrazinha ali. Depois eu vou mandar uma foto pra tu ver lá. É, agora os garfos tava tudo comido, assim. Mas trocou a caixa, não? Troquei a caixa, botei a de 5 e botei os garfos da outra. Não tinha nada quebrado não, assim, tá? Não, né? Talvez se o dedo ficar só arredondadinho, a pontinha já não entra. Já não entra. Tem que estar a engrenagem, aí tem o caninho dentro e tem que estar aqui comigo. Se ele arredondar, dá uma arredondadinha. Ele até é muito trabalhar, se ele arredondar só um pouquinho assim, não puxa. Não puxa. Não. Ele não puxa, tem que estar... Ah, eu filmei ela, depois eu vou mandar pra tu ver. Eu filmei um pedacinho assim, até mandei para Michel, mas ele anda na correria também, não me respondeu nada, né? Aí eu tá, então eu vou logo trocar, aí troquei, mas assim, a gente sente a falta da cesta, Rafael. Ah, essa aí aqui da hora, é, ela não é mais longa daí? Não. Ela anda menos, né? Anda menos. Eu botei o peão 17, lembra que eu comprei para RD um peão 17? Sim. Eu botei nela, para ver se alonga, alongou mais um pouquinho, né, mas... Mesmo assim, você pensa que vai botar a quinta e já tá na quinta. Aí senta aquela falta. Ela é mais curta, né? Ela é mais curta. Mas é daquelas antigas, né? Aquelas DT antigas que o pessoal usava mais na estrada de chão mesmo. Era mais na estrada de chão? É, aí depois botaram a de 6 marchas e já ficou mais fácil. Ela vai andar menos agora, no caso? É. Mas é pra se divertir, né? Não é pra estar arroiando, né? Sim, sim. Mas depois, se eu ver que a outra ficou boa, eu talvez depois boto, né? Arruma um trambulhador e bota. Porque o trambulhador é de 5 e de 6 marchas, né? Ele muda um pouco. Não. A posição eu vi lá, é tudo diferente um da outra. E também só a guinagem da quarta não ia dar certo também. Hã? Se for só pra trocar a guinagem da quarta também não ia dar certo. É que aqui já é outro, né? É outro tamanho já. Outro tamanho. Teria que ter uma caixa de 6 marchas. Mas não tá fácil, cara? Não tá. Não tá nada fácil. É, não é, cara. Eu quebrei a tampa, né? Perguntei a um cara lá em Joinville, ele falou que arrumava 150 conto. Uhum. Só a campana, né? Só a campana. Tá, não. Foi melhor ter comprado o motor, né? Entendeu? Ah, sim. É bem mais barato. Ah, porque daí vem tudo ali. Vem, né? Tudo, né? Cara, vem um monte de coisa. Se tu for comprar tudo com as peças separadas, dá uns 2 mil reais. É, caro. É. Eu vou dar uma voltinha assim antes que chova. Tô só fazendo um videozinho de teste pra colocar no canal, sabe? Uhum. Aí eu vou. Vou lá no Rio Bonito e vou voltar. Talvez eu volte por aqui mesmo também. Hein?
Já. Mas tá aí na correria, né, cara? Na luta. Continuando na correria. Ah, é assim mesmo. Eu me dediquei a essa folga só a isso aqui. Só esse daquele dia até hoje. Até hoje. Só a folga só nisso aí. Aí como o cara não sabe muita coisa, vai fazendo aos pouquinhos, e errando e voltando. E... Mas se fosse... Eu peguei outro, mas o outro só abriu pro outro primeiro que eu já tinha comprado. Ainda bem, né? Porque nenhum dos dois, é, na realidade, é o magneto que tá ruim, a rosca. Não tava dando rosca. Aí deu na forçando, até a metade só. Mas aí já deu pra sair. Agora um... Então, mas foi aquele... O outro rapaz. Ah, ele tirou, né? Foi. E ele tirou com aquela pneumática lá, ali arrebenta tudo, né? Então, não sei, ele não tinha o sacador certo e enfiou outro ele, sacou? É, ele disse que era o da CG, mas eu acho que ele usou aquele pneu automático lá, sei lá, pneumática, que dali arrebenta tudo. Aí arrebentou a rosca, mas é assim mesmo. E ainda ficou com raiva de mim, ele? Porque da última vez que eu tirei, da última vez que eu tirei, eu tava perfeito. Tá, eu vi. Então. E o cara ainda ficou com raiva de mim. Ele fez o que fez aí e ainda ficou com raiva, mas deixa pra lá, né? Aqueles dois sacadores ali que eu tenho ali, que eu estraguei a rosca, não, mas agora eu tô com os dois lá, ainda tá prestando, né? Deixa eu ver aí, eu, tomara que não precise tirar mais. Meu Deus, cara, que demora demais pro cara desmontar e montar. Aquele outro tu cortou, né, que não saía? Foi, aquele lá teve que quebrar. Era de RX aquele lá. Mas tava muito enferrujado. Esse motor era de RX mesmo. Hã? Esse motor era de RX mesmo. Era de RX então, né? É, a parte de baixo era de RX. Então tá bom. É, eu desconfiei que era de RX. É, o magneto era de RX, né? Que ele é cortadinho. É um pouquinho diferente aquele motor ali do que da DT. É. Daí eu desconfiei que era de RX já, mas eu tinha certeza, né? Mas o importante é que se viu, né? Não, não, tá certo. Eu vou lá que eu tô. Guarda as peças. Tá no chuveiro. Já não, peça tem. Hã? Guarda as peças? É. Eu guardei tudo na bolsinha, botei na caixa, tá tudo lá. E outra hora eu venho com mais tempo aí pra nós. Então, então. Bater um papo. Beleza. Aquele problema dela descer direto também eu já resolvi. Aham. Que ela tava descendo. É. É. Ela descia, agora não tá descendo mais. Valeu! Outro vídeo aqui, galera.